Profissionais do setor de recursos humanos das secretarias municipais e do Instituto de Previdência dos Servidores Públicos Municipais de Caxias, o Caxias Prev, estão recebendo um treinamento para estarem aptos a manusear um novo sistema de tramitação de processos de aposentadoria e de pensão dos servidores do município. O Caxias Prev também vai ganhar um novo site, onde as informações serão compartilhadas. O novo sistema vai trazer, no mínimo, três grandes avanços: segurança, transparência e celeridade nos processos. Estamos implantando o sítio eletrônico do Caxias Prev, porque anteriormente era apenas uma aba dentro do site da prefeitura, e estamos implantando o sistema de processo digital. O sistema já é utilizado em outras prefeituras municipais do país e até mesmo pela Marinha do Brasil. O sistema ele tem a finalidade de fazer toda a gestão de documentos e processos. No caso do Caxias Prev, eles estão usando para controlar os processos de pedidos de aposentadoria e pensões. Nós temos esse sistema rodando na Marinha do Brasil, no país inteiro, onde eles utilizam para fazer o atendimento a cidadão. A princípio, o Caxias Prev ainda vai utilizar os processos de aposentadoria, tanto em meio físico quanto em meio digital, por se tratar de um momento de transição. Está passando por um momento de fase de implantação de um sistema de gerenciamento. Nesse caso, esse sistema ele vai ter futuramente 100% eletrônico. Mas como a gente precisa ter uma parte de adaptação do que é feito hoje, que é a de forma manual, a gente vai, em primeiro momento, colocar ele de forma física com a eletrônica, para posteriormente, depois de ter uma certa habilidade com o sistema, ser implantado de forma eletrônica, né? A novidade vai permitir aos servidores municipais mais praticidade no acompanhamento e o servidor vai poder prestar um serviço com mais eficiência. Facilitar muito a vida do beneficiário, né? Da pessoa que está se aposentando. Por quê? Porque ele vai ter o número dele de processo, né? Para ele acompanhar, aonde ele estiver pela internet, né, e saber como é que está o andamento do processo dele. O programa ele vem só engrandecer. Hoje, esse processo já, na forma digital, ele vai melhorar a influência do chamado processo aposentadoria.